Pensa comigo, não há dentista referência que não conheça o STAB. Você conhece uma nova ferramenta para avaliação do bruxismo lançada em 2023? Você conhece essa ferramenta? Todos os meus alunos conhecem, porque eu falo para eles. Ferramenta standard, uma ferramenta estandardizada ou padronizada para a avaliação do bruxismo, né, da sigla em inglês. É uma nova ficha de anamnese para os dentistas avaliarem pacientes com bruxismo. E tem lá inúmeras perguntas.